O Horto Florestal de Miriaé se transformou em um verdadeiro parque de alegria neste domingo. De acordo com a organização, mais de 1.200 crianças participaram da tradicional festa do Dia das Crianças, um evento promovido pela prefeitura que já faz parte do calendário da cidade. Todas as crianças de vários bairros, brincando, divertindo, comendo guloseimas, várias atrações. Com brinquedos infláveis, pipoca, algodão doce, cachorro-quente e muita música, a manhã foi repleta de sorrisos e diversão. O principal objetivo da festa foi promover a integração entre as crianças e suas famílias. Mais detalhes você já sabe, acessa lá portalmuriaé.com. O nosso compromisso é com a verdade.